Será que não vamos fazer uma oração? Você quer que a gente faça uma oração? Para você seguir a luz? Você quer? Agora um negocinho. O quê? Um negocinho de pedinha, um pedinho, um negócio. Quem foi isso, hein? Que tu jogou esse negócio aí, caiu? Foi onde? Foi pra aqui, pra dentro? Foi aqui, assim. Quem foi que fez esse barulho aí? Pode dizer seu nome? Olha. Quem foi que fez esse barulho aqui, hein? Foi pra casa. Quem foi? Por que você tá tentando assustar a gente? Nós somos do bem, né? Desça. Olha, desça. Desça pra onde? Você tá tentando assustar a gente? Já, coisa diferente já. Você tá tentando assustar a gente, é? Você quer que a gente vá embora? É só falar, não precisa assustar a gente não. O negócio já mudou aqui. Quer que a gente vá embora, é? Foi pra cá, pra gente. Você quer uma oração que nós... A gente tá incomodando vocês aqui? Pai, começando a arrepiar assim. O negócio tá diferente aqui. Você quer que a gente vá embora? É só falar, sim ou não? Nós vamos embora, viu? A gente viu que não tá querendo muita comunicação. Já escutamos umas coisas, um barulho aqui e as vozes já mudou. A gente já entendeu que vocês ou você que tá falando aí não tá gostando muito das nossas perguntas, talvez, né? Pode ser isso. Eu quero que vocês saibam que a gente deseja que vocês fiquem em paz. Que Deus abençoe vocês e siga o caminho de vocês, não é isso? Siga a luz. Fiquem aqui. Não nos acompanhe, que... Nós somos Deus, nós... propósito para Deus. Isso. E nós... Nós vamos seguir o nosso caminho e vocês vão ficar em paz onde vocês estão. Que não nos acompanhe.
E a gente já podemos sair daqui. Vamos sair. A gente já vamos saindo aqui, viu? Fiquem em paz. Tá dois sempre no vermelho, né? Peraí. Tá mandando parar. Pera. Quem é que tá mandando parar? Quem é? Mas a gente tem que ir embora. A gente já incomodou demais. A gente não pode ficar aqui. A gente pode ir embora? A gente aqui, porque a gente... Espere eu. Não, a gente não pode ficar aqui não. Quem é que falou espere eu? Vocês têm que ficar, a gente vai e vocês ficam. Nós somos dentro do propósito para Deus. Você não pode seguir a gente. Falou, espere eu. Pode ficar por aí. Você que falou, você quer alguma oração? A gente, o máximo que a gente pode fazer é uma oração. Mas não pode acompanhar a gente não. A gente podemos ir embora em paz? Podemos ir? A gente não pode ficar muito tempo aqui porque é o lugar de vocês. A gente não quer incomodar. A gente pode ir embora? Não tô achando. Sabe o que é isso? Olha, a gente vai sair, vamos sair, vamos seguir o nosso caminho. E vocês fiquem em paz, tá certo? Podemos ir embora. Entendo que vocês pertencem a outro mundo, nós estamos vivos e vocês desencarnaram. Então a nossa matéria não se une. Então vocês têm que ficar aqui no lugar de vocês e nós vamos embora. Tem que seguir o nosso. A gente pode ir embora? Sim ou não? Não sei não. Pelo K2 eu vejo aqui. Se der sinal, tá acompanhando. Vamos por aqui mesmo. A gente já vamos, viu? Fiquem em paz. Então, pessoal, a gente... Deixa eu passar por aí. A gente decidiu... A investigação já foi para outro rumo aqui, né? Que deu para perceber aí no vídeo. E a gente não adianta. Ó, tá. Ô, Deus. É melhor dar um escape aí. Pode ligar os dois sinal. Pessoal, a gente ligou esse tipo de box porque... vamos saindo aí, eu vou explicando. A gente ligou esse tipo de box, pessoal, porque a gente percebeu que a investigação já foi para outro lado. E não adianta a gente ficar insistindo, né? E tem situações que, como a gente é uma equipe que trabalha pelo certo, da maneira certa... olha para quê? Maria para ver se pessoal, para ver se eles querem estar que nem tá apanhando, né? Pessoal, a gente vai fazer uma oração. Nós vamos fazer uma oração, vamos encerrar o vídeo. Não dá mais para continuar porque a gente já chegou assim numa situação que viu que pode até, né, passar para um lado que a gente não tenha mais controle. Então a gente vai encerrar aqui a investigação. Vamos fazer uma oração pelas almas que estão aqui. Que a gente siga o nosso caminho em paz, né, Joseph? E eles fiquem em paz. Isso. Se nós fôssemos uma equipe que não tivesse responsabilidade e respeito com os que já se foram, a gente poderia até ficar insistindo aqui, correndo risco, né, de se prejudicar. Mas nós temos responsabilidade e vamos respeitar e vamos fazer uma oração. Vou finalizar o vídeo, né, Joseph?
O Joseph daqui, ele sentiu na pele. Ele sempre sente quando a gente faz os vídeos. Ele outro dia tava comentando que viu que cada dia que faz o vídeo com a gente, vê que o negócio é sério. E aquela coisa, o Alfa é um canal de investigação raiz. A gente vem aqui, veio só nós dois. Estamos aqui em um cemitério já à noite, tarde da noite. E conseguimos comunicação. Tem muita coisa aí que só na edição a gente vai entender. E mais uma vez, né, os espíritos que estão aqui, não sei se por uma carência de visita, de oração, queria que a gente ficasse. Aí alguns até queriam nos acompanhar. Então a gente, como nós somos investigadores técnicos, a gente não vem aqui em nome de religião nenhuma. Chegou a hora de parar, por respeito e pelo nosso bem, né? E que eles fiquem aqui, não nos acompanhem. Nós temos outro propósito para Deus. Isso. E é isso. E é isso. Então, pessoal, eu vou encerrar aqui o vídeo. Vamos rezar uma oração. Nós vamos fazer um Pai Nosso, Senhor Ave Maria, né? Posso até fazer a oração no vídeo mesmo, né? Vamos fazer um Pai Nosso. E fique aqui, não nos acompanhe e siga a luz. E siga a luz. E que Deus abençoe e dê o caminho, o descanso eterno, né? Então, pessoal, nós vamos rezar um Pai Nosso aqui, Ave Maria, para que essas almas fiquem em paz e que não tente nos acompanhar, não é isso? Pai Nosso, que estás nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós a vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhora convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então é isso, pessoal. A gente vai encerrar por aqui. Que essa oração nos proteja. Nos proteja. Que nada de mal nos acompanhe. E os espíritos que estejam aqui, né? Aqui permaneçam. Fique por aqui. Siga o outro lado, siga a luz. E siga o caminho deles em paz, né? Então, pessoal, é isso, Deus é que está aqui. Que nós somos dentro do propósito para Deus. Verdade. Nós viemos só fazer uma investigação, para tentar um pouco, sabe, uma comunicação. Uma comunicação. Né? É. E de uma certa forma, se precisa, fosse ajudar, né? E, com sim, oração, é. Né? Sim, tentar ajudar na oração, ou alguma coisa deles. Ter uma comunicação com algum parente deles, para mandar alguém em meio de rezar. Rezar, né? Rezar uma missa, isso. Oferecer. Verdade. Pessoas que ficam aí, que fiquem em paz. E tente seguir a luz, né? De uma certa... Deus vai encaminhar vocês para um lugar mais... De uma certa forma, a gente vai deixar uma deixa aqui no vídeo. Se possível, se não sei, se as pessoas que assistirem esse vídeo identificarem. A gente não vai identificar onde é o cemitério, por questão de norma do canal. A gente tem essa norma. Mas se alguém porventura identificar e puder vir aqui fazer uma oração para o seu ente querido, né? Ou mandar celebrar uma missa, da sua forma, de acordo com sua fé, que venha, né? A gente notou que tem alguns espíritos aqui, que foram algum ente querido que foi sepultado aqui, que está carente, né, de oração, vamos dizer assim. Então o nosso trabalho é esse, tentar ajudar e identificar fenômenos sobrenaturais. Nós não conseguimos filmar nada aqui, pelo menos até onde eu sei, mas áudio e barulho, a gente escutou, né? Algum barulho. E é isso. Quer falar alguma coisa? Não. Então, pessoal. Então a gente vai ficando por aqui, mais um vídeo. A galera aí que puder ajudar a gente, né? Vai dando like, se inscreve. A gente faz isso em nome, primeiro que tudo, do carinho, do amor que a gente tem pelo trabalho, que é investigar o sobrenatural. E a maneira que você tem de ajudar a gente é só dando like, né? Não vai lhe custar nada, né? Um abraço pessoal aí, para os inscritos, um abraço para aqueles que nos acompanham. Isso, os seguidores. E que vocês metam o dedo aí. Dá o like e ajuda a gente. Entendeu? Para ver se o canal cresce cada vez mais. Cada dia mais. Eu vou virar aqui a câmera. E vai ter mais vídeo, né? Vai sim. Com a licença de vocês. Para cá, fica melhor para mim que vim aqui no... É isso aí, o que o Joseph está falando é o seguinte. Quando a gente sai, a gente está uma hora dessa longe de casa, em um cemitério, fazendo um vídeo, fazendo algo que muita gente tem vontade de ver ou de entender,
e não, às vezes não tem coragem, não tem oportunidade, né? Então esse é o nosso trabalho, é muito importante. Então dá aí o like, não custa nada, a questão de segundos já está ajudando a gente. Se todas as pessoas que visualizarem esse vídeo desse o like, já ajudava a gente bastante. Então, quando você estiver assistindo esse vídeo, não esqueça, dá o like. Não é isso? É verdade. Pessoal, vamos ficando por aqui, o vídeo já se estendeu bastante, né? Porque nós vem de muito longe fazer uma matéria boa para vocês. E tem mais. Que é um mundo diferente, né? Mundo diferente, é. Entendeu? Para você entrar num mundo diferente disso aí, você tem que ter uma preparação psicológica, espiritual, né? E respeito. É. Né? E nós estamos tentando fazer o melhor, fazer, né? Fazer o melhor, é. Não desrespeitando a eles que já se foram, né? É verdade. E os parentes que estiver vendo aí, se conhecer alguém, se conhecer o local, que mande rezar uma missa, né, na igreja. É, isso. E ofereça. Isso mesmo. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui, que a gente está longe de casa, ainda vamos pegar a estrada. E é isso. É, como eu sempre digo, né? É sempre a gente na estrada e o Alfa indo onde você não pode ir. E até o próximo vídeo, se ser assim, Deus permitir. Galera, valeu e até a próxima. Fé em Deus. Valeu, galera.